Tem uma história aqui bem bacana, tá? Quero que vocês prestem atenção nessa história, porque ela é bastante edificante. Aqui nós temos uma família. Seu nome? Elita. O seu? Gabi. O seu? Carlos. Começando por você, Elita. Você chegou primeiro à igreja, chegou sozinha. Como é que você chegou? Como estava a vida de vocês? É, nós chegamos assim é, destruídos, é, morando de favor, sem saber se a gente ia realizar nossos sonhos, que a gente queria nossa casa própria. Entregamos tudo na mão de uma é, construtora e ele não conseguiu entregar isso para a gente. Então, os 12 anos que meu esposo trabalhou, entregou na mão deles e eles não construíram. Daí eu cheguei aqui no propósito 52 dias. E nesse propósito 52 dias eu pedi para Deus que ele entrasse em nossas vidas de verdade. Que eu, eu tenha a fé e a esperança que ele ia fazer em nossas vidas. E ele fez. Só que nesse meio de tempo era financeiro, familiar, conjugal, tudo destruído. morando Entre vocês, conjugalmente, destruído? Destruído, quase separando. Quem nos ajudou foi o pastor... Natan, que na época era obreiro, a pastora Rosângela. E aí eles não foi dando direção até que eu cheguei, o bispo, onde o bispo deu a direção para nós e a gente obedeceu. Mas até então, é... o negócio estava foi... dilacerado, a gente não acreditava. E eu me emociono, porque o que a gente está vivendo hoje, eu acreditei. Vocês moravam de favor? Sim. Uma vida miserável. Miserável. Tudo destruído, tipo vendendo todos os móveis. Nós tinha máquina de lavar só no, na garagem da minha sogra e as minhas coisas todas destruídas, barata, tudo sujo, encaixotado, sem saber se a gente ia ter um lar ou não e sem dinheiro. Aí um dia vocês sentaram comigo, nós conversamos. Eu precisei disso para mim não largar do meu esposo. Aí o bispo deu uma direção: seja firme, forte, corajosa. Não largue da sua família. Você tem que cuidar e edificar a sua casa. E assim eu fiz, obedeci, fui ungindo todas as coisas dele, do meu esposo, até que ele sentiu o desejo de estar aqui na igreja. Daí a hora que ele começou a vir, e as coisas começou a desmoronar mais ainda. Daí a gente falou: meu Deus, o que está que acontecendo? Teve dias a gente pousar duas noites aqui na igreja para ele conseguir dormir. Oh, Preste atenção nisso. Teve noites deles dormirem aí na frente da igreja, é. Hã? dentro do carro, porque eu, era o único lugar que você tinha paz. Sim, sim. Acordava de madrugada, três horas da manhã, doido dentro do quarto, queria sair para a rua correndo. Aí eu vinha, pegava o carro, ficava na frente da igreja, nunca eu tinha, tinha paz. Aí eu dormia, ela do lado, deitava o banco, nós né? dormíamos aqui. Aí clareava o dia, a gente ia embora. Sem rumo, desesperados, sem perspectiva. O que, que vai ser da nossa vida? Mas pegaram firme. Pegamos firme, obedecemos, fizemos tudo o que o bispo pediu. Seguimos a risca certinho e participamos do propósito. Vindo aqui sem saber se... A gente ia conseguir no dia seguinte, mas eu tive um, uma direção assim de que a gente não deveria pensar. Ah, será que eu vou conseguir os 52 dias? Será que eu vou ter combustível? Será que eu vou ter tempo? Não, vinha, largava tudo, vinha, às vezes vinha até na reserva, mas vinha. De repente Deus já abençoava com o cliente, aí já tinha o dinheiro na conta, o dia seguinte já estava acessido lá durante uma semana participar do propósito. Prestou atenção um esforço para poder estar na igreja, o um propósito, para poder participar de um propósito, uma vida miserável. Ele diz que houve um momento, além do carro velho para passar vergonha, Sim. que a Gabi diz que o carro parecia uma chaminé por trás, né? quer dizer, motor fundido, do jeito que acelera a fumaça sai pelo escapamento. É... O... o Carlos... Andava numa moto de leilão. Sabe como é que funciona isso ou não? Pega uma moto de leilão sem documento e anda pela fé. Porque se a polícia parar, se a polícia parar, é melhor abandonar a moto e sair correndo. Era essa a realidade. Era. Andando tudo errado. O dinheiro tinha que ir tudo na obra, né? carro quebrava, nós dava um jeito, não arrumava, porque o dinheiro tinha que ir tudo na obra, né? para a gente acabar logo e mudar, porque a gente não está aguentando mais viver que a gente. Mas Deus mudou a história de vocês, transformou a situação de vocês. Hoje eu olhei as fotos aqui, hoje eu vi as fotos da casa de vocês, é linda, é um sonho realizado. Você disse, hoje vocês. Casa nova, casa dos sonhos, com piscina, carro novo, moto nova, duas motos, uma vida digna, de prosperidade. Sim, ah, aí a gente, Deus é tão maravilhoso em cada detalhe que a gente não conseguiu guardar a raiva e nem rancor e nem ter ódio da pessoa que fez isso com a gente. Eu só pedi para Deus abençoar a vida dele para que ele não viesse passar o que a gente passou. Porque o que a gente passou, eu acredito que. Eu nunca mais vou passar, eu tenho a certeza. Que agora é só prosperidade. E ele, a gente construiu uma casa de 47 metros quadrados, hoje nós estamos com 100 e 127. Tinha falado de 62, mas no total, 127. Então, não ia ter nada. E acho que. Eu acredito que Deus permitiu que isso viesse a acontecer para que Ele conseguisse dar algo maior, porque o que a gente ia ter era menor. Aí Ele deu a direção e eu segui. Eu fui, de conforme Ele falava, eu fazia. E Ele não acreditando. E a gente construiu sozinho, sem construtora, sem nada. Ele era o guerreiro aí da história, encanador, eletricista, é, tudo. Era tudo. Oh, vamos, vamos olhar aqui. Olha a casa deles aí. Vai, vai falando, linda, uma casa linda, com. Era uma, sala e, era uma sala e uma cozinha. Aí a gente fez uma cozinha fake. Só uma caixa de... é, aí deu certo, deu a e a gente desmanchou tudo sozinhos aí. Ele e a Gabi iam lá. E, e a gente foi fazendo. Conforme a gente. A gente acho que deu até mais do que a gente queria, né? O sonho foi maior ainda. O fundo é lindo? É, foi maior. Olha, lá. Olha o fundo da casa, que lindo. Olha que sonho. A gente acorda pela manhã, nem nós acreditamos. A gente fica se beliscando todos os dias. Para quem morava de favor, para quem vivia de favor, situação miserável, escassa. É, não, não tinha nada, não tinha dinheiro para nada. Teve que ter, eu tive que até trabalhar registrada para poder. Ir, sem nada na conta, mas Deus foi um foi aparecendo clientes, foi me dando direção. Nós trabalhava de segunda a segunda, não tinha, não me diz esforço. Deus falava eu tô, eu tô contigo, nós estamos. Ele falava eu tô com vocês, vamos em frente. E Assim a gente foi seguindo. E tudo ungido, tudo ungido, tudo que o bispo pedia para mim fazer, eu tinha direção e fazia. Eu ungia cada tijolinho aí, a piscina, tudo, portão, até as portas. A gente tem até a marquinha do, do óleo que a gente unge. Certo. Essa é uma parte, ok? Amém? Amém. Bacana, né? Para quem vivia de favor, para quem nesse estado, casal separando, família é, separando, um caos. O dia que eu atendi aqui estava um caos a situação. Mas olha que coisa linda. Olha, a Gabi, dá uma olhada. Meu nome é Maria Gabriela, tenho 13 anos e fundei a sala B com 11 anos para decorar o meu quarto. Comecei com as saladas de frutas e meus clientes pediram para eu criar doces. E hoje em dia tenho mais de 14 tipos de doces na minha loja. Conquistei três sonhos que eu queria e pretendo conquistar mais. Me sinto orgulhosa de mim mesma por conquistar tudo o que conquistei. Estou realizada de deixar as pessoas orgulhosas e inspirar outros adolescentes. Quando eu entro no meu quarto, lembro do esforço que eu tive para conquistar tudo que eu conquistei. Se você tem sonhos, persista neles. <laughs> Jovem empreendedora, olha que coisa linda. Tá chorando, amor? Vai, conta pra nós a tua história. Conta. Deixa ela respirar, deixa ela respirar. Conta para nós a tua história. No começo de 2020, é, eu queria ter um fone sem fio de mil reais. Aí o meu pai, ele falou no meio da construção da casa, ele falou que não compensava comprar esse fone e que ao invés de eu gastar esse dinheiro com o um fone, eu decoraria meu quarto. E aí é, eu fiquei vários dias sem dormir. É, pensando o que eu poderia fazer para decorar meu quarto. E aí eu dei a ideia para minha mãe da gente fazer pizza. Só que aí ela tinha R$ reais na conta só e não daria para comprar os ingredientes para a pizza. Então ela falou para a gente montar uma salada de frutas e ela a gente montou e foi vendendo o serviço dela e foi onde rendeu, consegui pagar decorar o meu quarto e até hoje deu tão certo que agora eu tenho doces, saladas de frutas e aí a gente está com várias ideias para criar mais doces ainda. Aí ela tem, foi assim, eu tinha 50 reais, desses 50 ela transformou em 150, desse 150 ela foi transformando, transformando. Só que o como ela conseguiu isso? É, até ela fez uma recordação agora que a gente estava falando com o bispo, que eu não lembrava. A gente dava sempre uma mesadinha para ela de 30, 50 reais, 20. Presta atenção nesse detalhe, presta atenção. E, e eu nem me recordava, ela recordou ali, que eu, eu ensinei e ela devolveu o dízimo. Então, tudo que a gente passava para ela, fosse 10 reais, 30, 50, ela dizimava. Por aí, então, como ela teve a empresa, ela aprendeu a devolver o dízimo. E é aí que as coisas foram acontecendo, se transformou uma proporção tão grande que hoje ela tem o salário dela de R$ 2 ao mês. Tem 13 anos. <laughs> tem 13 anos, dizimista fiel, ofertante fiel. E ofertante fiel, sempre. E ela sabe Deus, um detalhe, qual é os 10% que ela tem que devolver, que ela sabe que é Deus na vida dela, fazendo tudo, dando de ideias, decorando. É, e é impressionante que quando, um 10 meses, ela teve a meningite, e quando eu entrei no hospital, eu, eu tive a certeza de que eu iria sair com ela lá, viva e salva, porque Deus estava comigo. E ela saiu sem nenhuma sequela, porque era meningocócica. Ou ela falecia, ou ela ia vir com sequelas. Hoje ela é um, uma sabedoria em pessoa, que Deus honrou ela cada dia mais nas ideias que ela tem. E tudo que ela faz é com excelência, porque Deus sempre está presente na vida dela. E hoje não é mais a sala de fruta, tem 14 produtos. Até mais. Tem mais de 14. Até mais, até mais. E o pai bateu uma foto e mostrou ela desenhando a logo, ela desenhando a marca, ela criando, ela desenhando no papel. Hã? Sala Befruits veio da ideia dela e ela ficava desenhando lá era meia-noite, uma hora da manhã ela desenhando e eu colocando as frutas no pote, ela colava esses, esses desenhos feitos no papel sulfite, Daí ela transformou depois em uma gráfica onde a gente conseguiu a vender. Só que assim tudo com esforço, né? A gente ia dormir uma hora da manhã, acordava às cinco, eu ia trabalhar, trabalhava o dia todo. Na hora do meu almoço, eu pegava todos os pedidos que ia comigo lá na empresa onde eu trabalhava, que inclusive os patrões, os meus ex-patrões, que me ajudou muito, eles deixavam guardar na geladeira. Então eu pacotava a geladeira, não tinha nem onde as minhas guardar marmita, né? Ainda o Sérgio falava, nossa, vou ter que comprar uma geladeira para essa sala fruits, né? Eu falei, não, calma, que ela logo vai ter a expositora dela. Aí a gente saía na hora do almoço, entregava todos os pedidos, chegava, às vezes, sem almoçar, não dava tempo de almoçar, ia fotografar os bebezinhos. Final da tarde, acabava de entregar o restante, ia no supermercado, fazia a compra, a gente chegava na casa da minha sogra, esperava ela cozinhar. Eram umas 10 horas, a gente começava a luta de novo. Fazer os doces, as saladas de fruta e foi embora. Hoje mudou, né? Hoje a gente tem tempo, a gente cozinha, a gente prepara, entrega para os clientes, tem descanso. Consigo deixar ela na escola, nos, nos esportes que ela faz. Consegue atender a salada de fruta, a salabia, minhas coisas. Deus honrou de uma tal forma que até o tempo, ele proporcionou para nós. Elita, é, Deus transformou a vida de vocês foi uma transformação muito grande e eu devo muito a Deus e eu quero levar isso para todo mundo e a sala b tem um propósito ajudar os adolescentes e as crianças que eles podem eles conseguem basta ter fé sabedoria esperança e o papai e a mamãe ajudando sempre que eles sozinhos não conseguem qual a mensagem que você deixa para os jovens como você é porque tem muitos jovens que têm o sonho de ter um celular tipo ah, os iPhones que estão lançando. E às vezes os pais até não têm condições e falta ideia, criatividade para criar um, uma coisa para o um empreendedorismo, para vender. E com o meu painel dos sonhos que a minha mãe me ensinou, é eu tinha a expositora e o, e o meu celular, o iPhone 11. E eu consegui pagar esses dois com o dinheiro da sala B. É uma coisa linda falar de você, tanto você como você falou. Você aprendeu. Dentro dos propósitos da igreja, você aprendeu a fazer seu painel dos sonhos, fazer seu painel de visualizações, consagrar, orar, assim como ela. Isso, a gente fez um painel, a gente queria um cachorrinho, a gente conseguiu esse cachorro, a Aisha, é um machizu, aí daí veio a escola particular, que era meu sonho, colocar ela. Depois veio a casa, veio o carro, veio as empresas, e agora ela quis o iPhone, a expositora, tudo no painel dos sonhos. Aí a gente foi ticando, que foi construindo todos, visualizava todos os dias e da vez aquela visualização a gente tinha força e ia correr atrás dos nossos sonhos que Deus estava sempre na frente. Poderoso. Parabéns a vocês. Sabe que Deus vai levar você muito alto para a glória dele, viu? Não se esqueça disso, é para a glória dele. E parabéns a vocês e obrigado por compartilhar essa história linda de vocês com a gente.